é a minha melhor defesa. Deste ano, já. Se não se vir embora. Levanta a fazer isso com o avaro. Levanta o quê? Levanta. Pois, exato. Cuidado, João. É? Sim, só assim. Sim. Eu tenho que encostar. Tenho que encostar a merda do peixe aí. Para tu, é melhor meter essa merda. Agora, Flávio? Não sei. Ainda demora um bocadinho. Mas o peixe está alvorado, João. O peixe agora está alvorado. Outra vez? Está tranquilo, Fábio? Espera aí. Puxa, Ricardo. Puxa. Era tão foda-se. Está muito fundo. Está bem, mas é um parque. Um parque. É belo parque. Belo parguinho. Boa, boa. Oh, oh. Já tem um quilinho e meio. Boa, oh, oh. Isso também tem um quilinho e meio. Foi no fundo ou... Não, João, o peixe está alvorado. Estou-te a dizer que o peixe está alvorado. Bello. Bellissimo. Molto bellini di gattuti. Não vou ter o chalabar. Tudo bem. Está a filmar para aqui, estás a ver, está na direção. Agora filmamos lá só. Agora abrir a geladeira e mostrar o peixe.